Olá, como estamos? Bem, bem, né? Muito bem. Hoje o nosso vídeo é de comprinhas da Le Creuset. Não sei se vai dar para gravar todos hoje, mas vou fazer o possível para mostrar tudo. Ai, cada peça linda, gente. Baratas. Precinhos, vamos lá para casa. Acho que eu tô torta. Lorou. Então, vamos começar. Ah, antes de começar, vocês que estão assistindo o vídeo pela primeira vez, se inscreve no canal, vem fazer parte dessa família. Com certeza vocês vão amar fazer parte dessa família. Nós temos filmes diversos. Ah, eu não gosto de comprinhas. Tem mesa posta. Tem mostrando um pouco da Holanda, tem live, tem eu com meu esposo conversando, tomando café da manhã, tem um pouco da nossa casa, tem um pouco, nossa, tem um pouco de tudo. Vem pra cá, vocês vão gostar, tá? E vocês que já estão inscritos, toda a minha gratidão, todo o meu amor. E continue indicando o canal. E não esqueçam do like, gente. Isso é muito importante pro canal, tá? Deixa um recadinho, sugestões, tá bom? Amanhã nós teremos mesa posta. Tá bom? Vamos lá, vamos continuar. Se eu não conseguir terminar todos hoje, quinta-feira ou sexta, tá? Eu faço mais um filme, tá bom? E não esqueçam de escrever qual a peça que vocês mais gostaram. Os preços estão muito bons. Os que eu trouxe para casa, os que não vieram para casa, os que não foram convidados a virem para casa. Os preços não estavam tão bons assim. Primeiro eu comprei essa peça aqui. Eu gosto muito. Aí você pergunta: para que que você usa essa peça? Gente, isso aqui foi uma cópia que eu fiz de uma amiga nossa do canal, a Patrícia. Ela tem um canal no Instagram muito bom. Ela tem mesa postas da Le Creuset. E uma das mesas dela, ela usa isso daqui, esse silicone. E eu achei bárbaro quando ela colocou na mesa posta lá no Instagram. Lindo. Então eu comprei, eu já tenho o verde, agora eu comprei o vermelho. Ele não é caro, ele o preço dele normal é 17 euros. No outlet estava 11,90 e eu ainda tenho 10% de desconto por ser cliente especial. Então, tá um preço bom, 10 euros, dois silicones, né? Bem bom, 5 euros cada um. Bem barato, eu achei. De silicone também, eu comprei isso aqui que eu achei lindo, gente. Eu acho que é. Ou é porque é primavera, ou é porque tá próximo o Dia das Mães. Tinha muita coisa de flores e eu trouxe. Eu amo tudo que tem formato de flores e coração, eu amo. E eu não tenho nenhum silicone de flores. Então, havia esse lilás que ele tava de 21 euros por 14,70. E eu ainda tinha 10% de desconto. Comprei o lilás. Claro, né, gente? Comprei o rosa. E se tivesse 585 milhões de cores, eu teria trazido todos. Amo, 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 amo. Eu tenho de coração vermelho e rosa. Mas de flor foi a primeira vez que eu vi. Ah, tem um do Mickey também. É, 14,70, eu achei o preço bom. Gostaria que viesse dois. Mas eu só veio um, tá?
Tá bom, tá ótimo. Comprei também, que tava muito barato, gente. Tava por 6 euros. Eu digo, gente, eu tenho que levar. Eu já tenho dois. Comprei mais dois. Olha. Pra colocar talher, colher. Coloca o buffet. E coloca isso daqui. Coloca a colher aqui. Dá um charme. Uma elegância, sabe? Eu tenho vermelho e agora tenho um rosa. Comprei mais dois. Achei o preço bom, né? Depois eu me arrependi, porque eu acho que eu deveria ter comprado quatro. Mas eu pensei assim, ah, eu tenho dois, com mais dois, quatro, tá bom. Depois eu achei que não tava tão bom, mas também não dava para voltar, porque é bem distante daqui. Eu digo, ai, fica assim mesmo. Agora, como é que tá o coração de vocês? Gente, quando eu vi, me apaixonei. Eu já tenho rosa e lilás, mas eu não conhecia essa cor. Olha. Que lindo. Cadê o preço? Ah, o preço tá aqui. Ele custava 24 euros, estava por 16,80 e eu ainda tive 10% de desconto, né? Olha que lindo. Aí eu pergunto, dá para você passar despercebido e não comprar? Não. Não dá. Você olha e se encanta por isso. Gente, olha que lindo. Olha que lindo. Amei. Aí você pergunta: ah, mas só tinha o fundo. Quando eles fazem bem feito. Olha o raso. Eu já mostrei para vocês o rosa e o lilás que eu tenho. Olha essa peça. Ela de 26 estava por 18,20. Comprei quatro de cada. Gosto disso. Por que você vai comprar quatro? Ah, casal vem, né? Come também, né? Lógico. Olha o conjunto. Não tá lindo. Gente, desculpa. Desculpa aí, mas traga as roupinhas, minha filha. Vamos lá para casa. Lá em casa eu vou dar banho em você, sabe? Vou cuidar de você. Vou encher você de comidinha gostosa. Vamos comer. Aí você pergunte: só verde? Não. Olha o azul. Agora, engraçado, eu tô vendo que na câmera ele parece lilás, mas ele é azulzinho claro, tá? É, ele é azulzinho claro.
24 por 16,80. Não é lindo? Assim. E é óbvio. Olha o prato. E eu tava pensando, sabe? Eu acho que ele com lilás, ou ele com rosa, ou ele com verde. Fica muito bonito. Olha. Não fica. Ficar só tudo azul, tudo, sabe? Tudo rosa, tudo lilás. Eu acho que fica um pouco trocando assim, sabe? Eu acho que fica bonito. Agora nós vamos. Não, nós vamos continuar nos pratos? Vamos. Comprei esses pratos. Nossa. Esses aqui são tão mais pesados do que aqueles. Meu Deus do céu. Olha, ele custava 27 e tava por 18,90. Por incrível que pareça, eu não havia aqui em casa nenhum prato laranja, mas como eu comprei uma peça que eu vou mostrar para vocês agora, eu digo, vai o laranjinha. Olha que lindo. A peça é essa que vocês já conhecem. Para tomar uma sopinha, um caldo de feijão, comer uma feijoada. Eu já tenho dela azul marinho e vinho. E dessa vez eu encontrei laranja, mas não foi na Le Creuset, tá? Não foi. Comprei na Teca Max. Ele era 49 e tava por 16,99. Comprei quatro peças. Eu achei que esse prato laranja fosse da mesma cor desse aqui, mas não é. Mas dá para fazer uma composição legal, entendeu? Não é a mesma cor, tá vendo? Esse aqui é mais fechado. Mas tá legal. Olha. Não fica feio. Agora eu quando eu for no outlet novamente, eu vou procurar desse prato um pouco menor, porque eu achei que ele ficou um pouco grande. Mas não fica feio, não. Mas o menorzinho ia ficar melhor, eu acho. Sabe? Mas enquanto isso, eu uso esse daqui, sem problema. Comprei também. Eu vou mostrar a diferença. Olha, esse daqui era 23 €. Foi para 15,70 no outlet.
Foi para 11 euros, ainda tinha 10% de desconto. Mas se vocês prestarem atenção, apesar dele ser da Le Creuset, ele não tem o nome Le Creuset aqui na frente. Acho que é por isso que ele é tão mais barato do que esse. Apesar de também ele ser menor, ó. Eu queria que esse laranja fosse do tamanho desse vinho, sabe? Eu acho que ia ficar melhor, ó. E se ainda fosse um pouquinho menor, ainda era melhor, eu acho. Mas enquanto isso, a gente vai se ajeitando, né? Vai se adequando e quando encontrar o tamanho que a gente quer, a gente vai e compra. Não sei onde eu vou guardar, mas aí a gente compra. Comprei também. Eu já tenho vermelho. É assim, eu sou péssima em escolha, gente. Olha, vocês nunca me peçam para escolher nada, tá? É, tanto é que quando tem na loja, eu já compro todas as cores que tem. Porque senão eu compro exatamente a cor que eu não gostaria de ter comprado. Eu sou péssima em escolha. Teve uma época que estava em promoção no site da Le Creuset esses potes de alho. Havia essa cor e havia vermelho. Aí eu fiquei vermelho, branco, vermelho, branco, vermelho, vermelho. Comprei vermelho. Quando o vermelho chegou, eu disse, ai, o branco acho que deve ser mais bonito. Por que eu não comprei o branco? E fiquei, ai, eu quero o branco. Quando eu fui atrás do branco, já não havia mais. Porque a promoção do site da Le Creuset, quando tem, é uma coisa assim, buf, sabe? É muito grande. Fica mais barato do que o outlet. Fica mais barato que a promoção do outlet. Quando fui atrás, não encontrei mais. Aí encontrei dessa vez lá no Outlet. Tava por 26 euros. Achei um preço bem camarada, porque o outro eu havia comprado por 35 euros. E esse eu comprei por 26. E eles são bons, sabe? Eles são muito bons. Aí eu comprei. E comprei, não sei se vocês lembram, eu ganhei de presente um pote desse. Mas eu tenho mania de pazinho. Para mim, ou dois ou três, ou dois ou três, ou dois ou três, sabe? Se é sem par, é três. Só um, eu acho que a pessoa fica meio que perdida ali no espaço, sabe? Então, eu comprei este pote que tava muito. Muitíssimo, muitíssimo barato. Eu comprei por 32 euros. Deixa eu ver se tem o preço dele aqui. Tem não. Foi 32 euros que eu paguei nele, mais 10% de corte. Ou seja, saiu por 20 e pouco, 27 euros. Olha. 32, não, saiu por 29 euros. 28, 29 euros. Olha que lindo. É exatamente o outro que eu ganhei de presente. E eu amo. Eu acho que ele só tem um defeito, mas também ele foi feito para biscoito, né? Ele não foi feito para colocar arroz, porque eu acho o tamanho dele ideal para colocar arroz, mas fica difícil, porque aqui ele afina, entendeu? Ele não é totalmente quadradão. Então ele afina aqui para tirar, eu acho meio complicado. Então eu comprei, saiu por 29, 28 euros, um preço muito bom. Agora, preparem o coração de vocês. Não, ainda não. Ainda pode deixar ele solto, tranquilo.
Comprei esse daqui. Comprei porque eu achei bonitinho, tá? Ah, não tá o preço aqui. Mas quando vocês forem olhar o filme da Le Creuset, da loja da Le Creuset, tem o preço dele. Não foi caro, por isso que eu comprei. Mas lá no vídeo da loja, eu já falo a mesma coisa que eu vou falar aqui. Eu acho que deveria ser todas da mesma cor. Ela foi 30, 32 euros, se eu não me engano. Mas tem 10% de corte, vai sair por 29. Eu queria que todas fossem da mesma cor. Eu comprei porque às vezes a gente precisa de uma colherzinha para porta-mantimentos. Que às vezes eu compro uns porta-mantimentos da Le Creuset e não vem a colherzinha. Tipo o saleiro que eu comprei, não veio a colherzinha. Só o saleiro que eu comprei que não veio a colherzinha. As outras coisas todas vieram a colherzinha. Pessoa, ó, tem a língua maior do mundo, né? Então, eu queria assim, ou fosse tudo azul, ou tudo branco, ou tudo amarelo. Tá bom, né? Só tem assim, vai assim, né? Fazer o quê? Agora, preparem o coração de vocês. Olha que lindo! Isso para servir uma salada na mesa, né, Bárbaro? Agora, Bárbaro mesmo é o preço. Nossa. Ela custava 55 euros. Tava por 38,50. E eu ainda tive 10% de corte. Olha que coisa mais linda. Esse detalhe aqui é exatamente o detalhe que tem em cima da tampa da panela que eu fiquei chorando porque eu não comprei, sabe? Ai, ai. Pois é. A pessoa compra as coisas pelo metade. Custava. Você tá lá, ó. Você sai de casa para comprar. Você está lá. A panela está lá. Você está com dinheiro para comprar. E você não compra. Porque você estava querendo pagar 180 pela panela e a panela estava custando 200 e pouco. Aí depois se arrepende e chora. Não é normal, não pode chorar. Mas eu espero que quando eu chegar lá, eu encontre. O Cleusa me dá de presente de Páscoa. Quem sabe? Bom, né? E amar. Melhor do que um ovo de Páscoa. Porque o ovo de Páscoa você come e acabou. A panela fica para sempre. E eu ficar só olhando. Não peguem na minha panela. Não toquem na minha panela. Gente, hoje eu vou encerrar por aqui. Mas tenha deixa. O próximo vídeo que nós vamos continuar com outra peça dessa coleção. Tá bom? Eu espero sinceramente que vocês tenham amado, que vocês tenham gostado, porque, nossa, eu amo cada uma dessas peças muito. Agora eu quero mostrar para vocês duas. Três peças, quatro peças. Nossa, tá aumentando, né? Vou mostrar quatro peças, mas não são da Le Creuset, mas eu quero mostrar porque eu vou precisar delas amanhã para usar.
tá? Então eu não quero usar e depois mostrar para vocês que eu comprei. Então eu vou mostrar logo hoje que eu comprei, mas não será o vídeo da Bilirubor, tá? Depois vai ter o vídeo das coisas que eu comprei na Bilirubor. São muitas coisas? Não. Não são muitas coisas. Mas são coisas bem interessantes, tá bom? Vou mostrar para vocês agora as pecinhas, quatro pecinhas que eu amei, tá? Só um minutinho. Peguei, vou mostrar. Olha que lindo. Vou tirar do saco para vocês verem melhor. Ele custava R$ 9,99 aqui e tava por R$ 6,90 da Villeroy. Só que tem um detalhe bem interessante que eu já ri muito. Se você comprasse sem a caixa, sairia esse preço. Olha que safado. Ih, mãe! Oi, mãe! Lindo! Já escondendo a namorada. Seu cabelinho. Acha tudo atinho. Se você comprasse na caixa para guardar, ele sairia por 22 €. O mesmo. Como era a caixa, era muito especial. Não, uma caixa de papelão. Tipo essa daqui. Meu Deus do céu. Tipo essa daqui. Tá? Se você comprasse com a caixa, sairia por 22 €. Sem a caixa, tava de 9,90 por 6,90. Acho que vocês estão conseguindo ver. Tá lindo, né? Já. Mas ele tem a esposa dele. A esposa dele é muito atinha. É muito linda. O mesmo preço, R$ 9,90 por R$ 6,90. Sem a caixa. Rosa e amarela. Com uma latinha de tinta para pintar o ovo. Porque aqui é costume você usar o ovo comum cozido. Aí você pinta e serve na mesa. As crianças pintam. Sabe? Então ele tá com um ovo amarelo. Vai fazer uma surpresa para ela. E ela já está com a tinta na mão. Que mulher assim, né? Mulher, ela sente o cheiro quando tem uma surpresa, né? E eles são velas. Aí eu pergunto, eu tenho coragem de acender? Não, eles não vão ser acesos, não. Eu não tenho coragem, gente. Eles são muito atinhos mesmo para acender vela. Não vai acender vela, não vai mesmo. Mas eu vou procurar uma caixa para isso, porque eu tenho medo deles machucarem, né? E tem mais essa peça aqui que eu achei bem interessante. Porque eu já havia procurado uns anéis de guardanapo para Páscoa que fosse bonitinhos e eu não. O mais bonitinho que eu achei foi aquele da loja Casa, que é de madeira, sabe? E esses daqui, gente, não tem explicação. São os filhotes. Ela pintando o ovo. Aqui você coloca o guardanapo. E ele com o ovo amarelo.
Deixa eu mostrar um. Olha a roupinha. Olha o detalhe do babadinho aqui em cima. O chapéu. Nossa. E o ovo amarelo. Tico, tico, tico. Muito lindo. Ele custou, os dois, era R$19,90, tava por €13,90. Achei um preço. Vamos lá para casa, né? Porque quando eu vi, eu tomei um susto. Gente, deixa eu tirar isso aqui, que isso aqui tá batendo, tá enchendo o saco. Quando eu vi, eu tomei um susto. Porque eu digo, ai, R$13,90. Já tá no dia da Páscoa. Vou comprar praticamente para usar o ano que vem. Não. Mas aí depois eu vi que são os dois por R$13,90. Vamos lá para casa. Então, esses são os itens da Villa Bock que eu queria mostrar hoje, porque vai ser usado amanhã. Eu espero que vocês tenham gostado. Não esqueçam de indicar o canal. O like. Apertar o sininho das notificações. Recadinhos, sugestões. Manda no grupo de família, de mesa posta, de amigos, de parentes. Eles vão amar assistir. Agora, no feriadão da Páscoa, nossa, dá pra fazer uma maratona legal, hein? Sério, tem muito filme bom pra assistir no canal, tá bom? Que Deus abençoe vocês ricamente com tudo que há de melhor nessa vida, em nome de Jesus. Amém? Amo vocês muito, do tamanho do mundo, tá bom? Beijos enormes. Vamos fazer uma campanha. Gleelson, dá de presente para Cláudia Panela Branca. Hashtag Panela Branca para Cláudia. Meu dinheiro acabou. Acabou mesmo. Amanhã não. Quinta ou sexta-feira, vocês vão ver por que que meu dinheiro acabou. Que aí vocês vão ver o restante das coisas da Le Creuset que eu comprei. Tem outra metade dessa daqui para poder mostrar, sabe? Acabou. Eles teriam que guardar a panela para quando eu tiver dinheiro comprar. Portanto, campanha. Panela branca da Le Creuset para a Cláudia. Por favor. Beijos enormes. Amo vocês muito. Tchau, até amanhã. Amo vocês.